você tá aqui no canal de cortes do Groselha Talk. Se inscreve aí e deixa um like. Dá pra você falar a história da mulher? Ou não quer mais falar? Dá 3 pra 4. Dá 3 pra 4? Resume, resume. Não, eu vou contar a verdade, porque, assim, talvez até hoje, a 3, que a Camila não saiba. Nossa! Da verdade. E ela tem direito de saber, né, negão? Nossa, que legal contar aqui. Foi verdadeiro, cara. O que aconteceu? Eu tava indo casar com é muito complexo. Você acha que eu devo contar? Eu vou resumir. Já tá. Eu sei uma parte dessa história. Se eu não falar, eu vou falar. O que aconteceu? Eu levei um fora do número 2, que era a mulher, mãe dos meus filhos. Uhum. Onde ela tomou uma bica. É, arrumou as coisas. Eu vi ela arrumando o carro. Ela me cutucou de manhã. Ela falou, tô indo embora, tchau. E, mas ela já tava com tudo dentro do carro. E foi embora, com os filhos e tudo. Gente. Choque. Aí conheci uma outra moça. Legal pra caralho, jovem. Meus filhos amavam ela, cara. Amavam profundamente ela. E aí fui me envolvendo. E aí. E aí não deu certo. Depois de. Na verdade, assim, deu certo. 2 anos a gente ia casar. Mas eu fui pra Garopaba entrei na TV Santa Record, Catarina, cara. Né? É. Gravar as baleias francas. Nossa, morro de medo de baleia. E tava tudo certo. Você lembra da tua família anterior, né? Que tava. Tá tudo bem. Sabe quando você acha que tá. Na verdade, tá tudo bem, cara. E você vai casar. E a gente tinha marcado já de casar na minha volta dessa viagem. E tava tudo certo. Pô, tá tudo dando certo, aí. Não, isso. Tudo certo. Eu não tava pensando em outra coisa. Tava verdadeiro naquele momento ali, vivenciando aquilo sem pensar em outra coisa. Fui pra Garopaba. Sentei em Garopaba numa pizzaria na primeira noite, a gente gravando no coisa. E conheci a minha quinta mulher, que é a Bina. Que é a Bina. A quarta. A quarta mulher, que é a Bina. É, eu sei, é um pouco confuso pra você, né? Ter 15 mulheres, lembrar a ordem de cada uma, realmente não deve ser um trabalho fácil, né? Mas tudo, quarta, quinta, tudo bem. A ordem dos fatores não vai alterar o produto. Prossiga. E aí conheci a minha, a minha quarta mulher, que é a Bina. Que a Bina via, ela trabalhava na pizzaria. E a gente chegou pra gravar e ia ficar 2 semanas lá. E aí, ela todo dia a gente foi lá comer na pizzaria. A pizzaria era muito boa, cara. E aí todo dia a gente voltou na pizzaria. E atendente era mesmo. É, trabalhava lá e eu me encantei. Caraca. É, e só que tava com todo o casamento ajeitado do outro lado. Tudo ajeitado do outro lado. Porque tava tudo certo do outro lado. Eu não sabia que ia acontecer aquilo, não sei por que aconteceu aquilo. Mas assim, aí eu fiquei 2 semanas e tal, gravei as baleias, e aí tava numa matéria que ainda era muito, muito... Era um trabalho que era muito visceral, cara. Porque tem alguns trabalhos que são muito viscerais, cara. Você tá gravando com um negócio que, assim, demanda muito esforço de você tá com o bicho na mesma situação. Era uma baleia, eu tinha que pegar... Era com prancha de surf, tinha Nossa. Que chegar, arrebentação, como, né? Pra estar do lado, pra o câmera de fora. Ela tinha todo um trabalho que... E eu tinha acabado de entrar pra televisão, praticamente. Tava novo, tinha 2005, qual canal que era? Cara. Na Record, época? Record, 2005, eu tinha acabado. E da Eliana, que você tava fazendo a gravando pra Eliana na época? Era. Eu tava gravando, sabe o quê? Na Eliana. Vocês estão rachando o bico? A cara do negão. Eu nunca trabalhei pra Eliana. Eu respeito demais a Eliana. Achei a Eliana. Eliana trabalhou, cara, com um cara fantástico, chamado Sérgio Rangel. Um cara que eu. Tenho o maior respeito. Foi um cara que, assim, no Brasil, foi um cara que botou essa... Todos nós fomos alunos dele, cara. Você não lembra dele? Você lembra de um barbudo na Eliana? Eu pensava que era você. Então. Era o Sérgio Rangel. Era o Sérgio Rangel. Eu não tinha barba naquela época, cara. Era um menino novo, cara. Mano, eu não tem fui como aluno, quando falar quando fala de animal, meu, só me remete em televisão então, você. Então, mas a gente teve coisas. Teve caras incríveis. O Sérgio Rangel foi um cara assim que eu admiro demais e que foi um professor de uma geração. Ele é mais velho que você? É, um pouco mais velho. Um pouco mais velho. Cara, pra mim era você. Eu lembro com o cabelinho tigelinha assim, casa, ó. Cara. Cabelinho tigelinha e tal, mano. Juro. Antes do Pokémon aparecer você lá e tal.
Pô, por que, que o cara mandou a costela assim? Ô, Cláudio. Tá ótimo, para. Não, não põe defeito não. Tá ótimo. Por que não, tá já não partiu isso aqui? Ô, Cláudio. Assim, ué. Quis mandar bruto, cara. Tá sabe ótimo. Por quê? Tá ótimo. Sabe por que isso aqui? Parte, vai. Como homem. Faz isso aqui. Rasga isso aqui como homem. Ah, não consigo. Não consigo. Rogério, Rogério, Rogério. Vai. Porque é comida pra comer com as mãos, cara. Não é possível. Vamos lá, 04. Mas vai, e aí? Daí você pegou, foi na pizzaria, olhou pra ela. Encantou. Ela olhou pra você, casamento daqui a 2 semanas. Não. Foi fácil, não. Não foi assim, não? Não foi fácil, porque eu sou muito... Ele sabe. O quê? Cusão. Cusão. Você sabe. Sei. Ele... Como é que ele, feio desse jeito, ganha todas? Porque ele tem... iniciativa, uhum. Ele tem o ímpeto, certo. Ele vai, ele quer que se foda, ele não tem problema, aí é onde entra aquela coisa que a gente tava falando, cara, ele não se preocupa com nada, cara. Certo, ele quer que se foda, ele vai, ele não, ele, foda-se que ele é igual o Deadpool, cara, ele simplesmente vai, eu tô levando ele a sério, mano, ele manda uma dessa, velho. Ele não se incomoda com isso. Ele quer que se foda. Sabe por que ele é o Deadpool? O Deadpool sabe que ele é Deadpool, cara. Ele é o... Ele parece uma ameixa, mas ele... Ok. Mas eu sei que eu sou uma ameixa e foda-se. E foda-se. Certo, ele, né? Não liga. Isso é o Muka. O Muka tá cagando. O Muka não liga pra nada. O Muka não liga pra nada. É assim... E já tá ganhando de estar ali. Você entende? Esse é o pensamento dele. Ele já tá ganhando de estar ali, velho. Sensacional. Sensacional. Mas aí você não é o caso dele, porque você é um cara atraente. Você não, é, eu sou cara. Não, é, não, não sou, mas eu sou cuzão. Eu não. Tá, não sei. Ah, chegar. Você não. Não aí chegou. Ali não deu e tal, mas enfim. Mas aí deu no fim e tal e. E eu. O Luca veio, não? Ah, ele não veio, não. E aí eu casei. Foi o meu quarto casamento. Certo. Só que assim, outro casamento já tava todo arrumado. E infelizmente, eu não sabia o que falar. Porque eu conheci aquela pessoa ali e eu podia ter dois caminhos. Meu Deus. Ou ia ser... Ou ia cumprir toda aquela programação lógica do que casamento. Já estava coordenada e ia seguir aquilo... Apesar de ser uma pessoa incrível, cara, nossa, essa pessoa, assim, isso eu quero dizer, eu não fiquei com nenhuma mulher que não acrescentasse na minha vida, cara. Todas acrescentaram na minha vida. Você achou o vídeo dele? Não, tá comigo. Todas acrescentaram. Então, assim... Tá, mas peraí, deixa eu falar uma coisa. Lá vem. Vamos lá. Você... Ficou apaixonado na pizzaiola. Tem banheiro? Na pizzaiola tem, pode ir lá. Não, depois você vai. Tá, eu quero acabar essa história. Vai. Tô me segurando. Tá, segura o concô aí. É xixi? Xixi. Tá, pera. Você ficou apaixonado na pizzaiola. Uh-huh. Aí você falou, bom, eu tenho que voltar pra casar ou me entregar nessa aventura. Você chegou nela e falou o quê daí? Com quem? Pra pizzaiola. Não, pra pizzaiola. Eu, na verdade, eu levei um relacionamento. Que a pizzaiola, você tá falando da Bina. É. Porra, você conhece a Bina, esse idiota? Não, mas é pra galera entender, porra. Porque você tá falando, porra. A Bina era pizzaiola? Não, ela trabalha numa pizzaria. Mas não é. Ela é catarinense? Lá, você tem que ver. É Garopaba. Garopaba é que nem meu. É assim, só funciona bem no verão. É, no veraneio. Mas fora disso, o cara só vive com o que tem, cara. Eu não tô perguntando da cultura do local. Eu não quero saber como é que é o PIB de Garopaba. Eu quero saber a porra que você falou pra pizzaiola. Aí eu falei pra pizzaiola, tá. Eu falei pra... Então, aí eu levei ela umas 2 semanas, porque já... Uma semana demorou pra conhecer e tal. Aí aconteceu, tá? Tá. E eu, infelizmente, estava falando com a outra pessoa. Tá. Ainda. E não sabia o que falar. Eu não sabia o que falar. Como é que você ia falar? Porque, assim, eu tava apaixonado, mano. Você apaixonou, né? Eu tava apaixonado. Não tava fudendo. Mas foi um amor à primeira vista? Você viu assim? Apaixonei. É isso. Aconteceu. Apaixonei. Pá. Apaixonei. Completamente.
O negão depois tá aqui e sabe o que isso significa. Porque eu não sabia o que fazer. Liguei até pra minha ex-mulher número 2 pra perguntar conselhos. E dica. Porque eu não sabia o que... Porque, de fato, era uma situação... Eu tava andando com um relacionamento... Era nova que era uma pessoa incrível, legal pra caralho. Mas, de repente, eu me apaixonei por outra. Eu me apaixonei. Você não comanda essas coisas, sim, cara. Simplesmente acontecem na tua vida e... E aí eu podia fechar isso e falar assim... Foda-se, Eu vou fazer um casamento mentiroso... Pensando em outra pessoa. E vou casar com a que já estava marcada e foda-se. Ou vou ser franco comigo mesmo. E me dar essa oportunidade. Porque é isso que se trata. Dar a si própria a oportunidade. De ter essa experiência. Porque a vida é isso, né, cara? Se dar a oportunidade de viver alguma coisa. É, e ser justo com a outra pessoa também, né? E aí, ser justo com ela também. Claro. Né? Ser justo, claro. Porque seria injusto se eu enganasse ela e tocasse o casamento e vambora. Bora casar. E com a cabeça na outra. É. Então o que eu fiz foi voltar, terminar um relacionamento olho no olho. Nossa. Não foi fácil, óbvio. E eu sei que isso teve um custo emocional gigante, cara, mas a vida tá aqui, a gente sabe. Eu enterrei a minha mãe, minha avó, meu avô. Meu pai faz parte da vida. A vida, a gente não veio aqui pra... Quem achou que era um mar de rosas? É só coisa boa. Não, tem que aguentar porrada, cara. Pra caramba. A vida é essa, mano. Pra caramba. Isso, nem e mesmo quando você estiver contente, você vai querer mais sempre, cara. Sempre vai buscar mais, cara. E nem todo dia é feliz, né? Cara. Sim. Mas, sabe, tem dias que são mais difíceis, mais luta, não sei o quê. Mas você... É a gratidão de estar aqui, de estar tendo a oportunidade de estar aqui agora falando com vocês... De vivenciar com as pessoas que eu vivencio, sabe? Isso é o mais importante da vida, é isso. Agora fala uma coisa que você contou pra mim que você não contou ainda. Deixa ele mijar. Que você... Não, é, não. Mijar. Antes de você mijar... Tá, não, acaba essa porra que aí eu chamo o negão, você vai mijar o negão. É, o negão já entra aqui, é verdade. Você chegou... Você falou que tinha uma parada que você chegou na porta do hotel dela, não lembro, e falou... Você quer vir comigo, eu tô indo embora e nunca mais a gente vai se ver. Ah, não, porque assim... Caralho! É, rolou uma... Não, caralho, de filme isso. De filme. Não, é. Olha que aconteceu isso. O seguinte. Aí eu... eu fui embora, eu tinha que ir embora, né? Óbvio. Acabou o trabalho, semana, tinha que ir embora. Embora trabalho pra Record. Foi o acasalamento das baleias. Acabou, tá o acasalamento, foi. Será que foi naquela época que você foi gerado? Acabou o acasalamento. Deixa eu contar a história, cara. Das baleias. Caralho, Aí eu fui pra... voltei pra São Paulo e... Não, aí levei essa história, tipo assim. E é óbvio que lá, menina de Garopaba, os caras... Todo mundo fala, nossa, esse cara vem da televisão, que não sei o que, vem só pra... Beleza, aí eu tive que abrir o jogo em certo momento. Acho que era um domingo, embora na segunda-feira. Já tava extra estendido naquela história, porque... Já tinha ligado pra minha ex-mulher número 2, pro negão, falei, o que eu faço, não sei o que, segue o coração. Já tinha ligado pra... Seguir o coração não é fácil. Não é. Seguir o coração, ele... Ai, tem preços a pagar em seguir o coração. Você tem que estar disposto a pagar o preço, cara. Você já tinha ligado pra Record e falado, meu, apareceu umas baleias novas aqui, vou ter que ficar mais uns 3 dias. Tava correria. Já tinha estendido. Essa baleada não para de chegar. Eu vou ter que ficar mais uma semaninha garopada. Tô comendo até pizza pra economizar. Tô todo dia indo na pizzaria que eu não quero gastar o dinheiro da Record. Mas chegou umas baleias que vocês têm que ver. Eu não posso ir agora. Eu vou comer pizza e ver baleia. Ah. Aí a Record, não, tudo bem, Rasmussen. Faça o seu trabalho. E você indo lá. Uma quatro queijo, uma calabresa. Você fazendo, você virando uma baleia, no caso. Ah. Ai. Certo. Aí. Aí fui. Você chegou na L pra São Paulo. Que... Ah, não quero em detalhes. Ah, não foi certeza. Fácil. Não é, foi não, fácil. E, você quer o quê? Você... Uma aula? Não, eu tô falando. Vou fazer meu curso aqui, filho da puta. Você quer o. E outra? Que eu vou te você... dar essa aula de graça. Você. Chupa meu ovo aqui. Não, eu sobrevivi. Você reviver nesse momento está sendo doloroso pra você agora. Ah, né? Tá.
Não, e eu não tinha o que falar, porque ninguém ia acreditar. Você volta de uma viagem e fala assim... Tô apaixonado por conheci uma paixão... Como é que você fala isso pra mulher que ficou? Não, dá, não tem explicação, né? Não cara? Tem. E aconteceu, tem. Cara. Foi fato. Aconteceu. Simplesmente aconteceu. E aí eu voltei e sentei do lado e contei, assim, tentei... Nem pus o peso em outra pessoa que eu conheci, porque eu achei que não ia acreditar na verdade. Então, falei só que... E, de fato, era verdade. Tinha mudado a minha predisposição, que eu tava me sentindo diferente no sentido do casamento, que não é, entendeu? É, e é isso. Ficou puta. É lógico. Mas